Tá comendo pela minha mão, tá comendo pela minha mão. Vou. Vai estando a comer então. Olha a coisa. Aí dá pra ela, tá? Pronto. Pega uma folha e faz a dano pra ela aí. Aí, ó, pega e segura. Cara, bela ali, rapaz. Olha bem ela primeiro. Ele, né? Albert, aí. Vai. Vai. Deixa eu fazer o próximo bicho. Aí, Japão.